Neste vídeo eu vou lhe mostrar a parte 2 das dicas e funções e truques do Poco M4 Pro 5G, então bora lá! E eu já quero aqui te mostrar uma funcionalidade que está aqui já na tela do celular. Olha só, vou bloquear a tela, vou ligar a tela, vou bloquear a tela, desbloquear a tela. Vou bloquear a tela, vou ligar a tela. Percebeu que as imagens foram mudando ao longo desse tempo que eu vou bloqueando e ligando a tela? Eu vou te mostrar como é que você faz isso. Para isso você vem aqui em configurações, procura pela essa opção aqui, ó, tela de bloqueio, que é onde nós estávamos, já na tela de bloqueio. E procura por essa opção aqui, ó, carrossel de plano de fundo. O meu já está ativado, o seu vai estar desativado, você vai ativar. Depois que ativar, tem uma opção também interessante que é essa aqui, ó, frequência de imagens da galeria. Eu coloquei a cada 2 imagens. Então, quando eu bloqueio o celular e faço que a tela acenda, quando eu bloqueio o celular e a tela acenda, aqui a configuração que eu coloquei era para que ficasse a mesma imagem em 2 bloqueios, mas isso não está acontecendo, mas não tem problema, eu gosto mesmo de ficar sempre mudando. E além disso, você também pode colocar de forma diferente, né? 3 imagens, 4 imagens, enfim. Agora uma outra coisa legal também que tem aqui já de fábrica dentro do seu Poco M4 Pro 5G é você conseguir gravar a tela do celular de forma nativa, sem precisar de nenhum aplicativo para fazer isso. Para isso você rola de baixo para cima na parte da direita, quando está com a forma de notificações que eu ensino na parte 1, quando eu estou aqui nesta área, eu venho nesse símbolo aqui, ó, de gravação. Quando eu clico nele, ele abre esta opção aqui para mim, e quando eu clico neste vermelhinho, ele irá começar a gravar agora tudo que eu fizer na minha tela, e quando eu clico aqui no stop, ele irá parar. Agora que parou, ele vai vir aqui nesta pastinha todos os vídeos que foram gravados, e assim você consegue deletar, utilizar, guardar, enfim, uma funcionalidade legal que já vem nativa no celular. Agora uma outra coisa legal também, digamos que por exemplo você colocou aqui na tela de bloqueio, deixou o seu celular quietinho e quer pegar o seu celular e olhar a hora, por exemplo, sem precisar apertar em nenhum botão. É possível você fazer isso, tem uma funcionalidade que te ajuda e eu vou te mostrar qual é ela. Você vem aqui em configurações e depois você clica em tela de bloqueio. Aqui dentro de tela de bloqueio vai ter uma opção interessante que vai te ajudar. Olha só, levantar para ligar tela. Quando você deixar essa opção ativada, olha só o que vai acontecer. Desliguei, coloquei meu celular aqui, perceba que eu não vou apertar nenhum botão, vou pegar até aqui por cima, vou levantar o meu celular e olha só, não apertei em nada e a tela já acendeu. É uma funcionalidade que é cômoda, que ajuda a você não precisar apertar nada e ainda assim olhar a hora, olhar uma notificação que aparece no seu celular. E uma coisa também que é bem cômoda para quem gosta de conteúdo interessante, tecnologia, dicas, funções, opções de compra, fazer uma compra inteligente, é você se inscrever no canal e fazer parte da família Compra Aprovada. É isso mesmo, se inscreve no canal, curta o vídeo se estiver gostando porque dá trabalho, mas eu estou sempre motivado quando eu vejo aquele like e percebo que estou realmente ajudando você com as dicas que eu trago aqui. Agora eu quero te mostrar uma outra funcionalidade para você, que é você ser considerado um desenvolvedor do seu celular. Pois é, vou te explicar agora como é que isso funciona. Você vem aqui em sobre o telefone e clica nesta opção, a versão do MIUI. Quando eu clicar, o meu está dizendo assim, ó, não é necessário, você já é um desenvolvedor. Para você vai ter uma opção diferente. Você vai clicando e você vai ver que vai mostrar uma frase dizendo assim, ó, para você ser desenvolvedor faltam 3 tentativas e você vai clicando até aparecer a opção que você é um desenvolvedor. E para que isso ajude, Eliseu? Uma vez que essa função está ativada, você vai ter a possibilidade de vir nesta área aqui, ó, configurações adicionais. Aqui dentro vai aparecer agora essa opção para você, ó, verifica no seu celular antes de mexer nas opções, lá na configuração de desenvolvedor que eu te mostrei, se essa opção aparece. Comenta até para mim se ela aparece. Se aparecer, beleza. No meu não apareceu. Depois que eu fiz isso, que essa funcionalidade apareceu e aqui eu consigo fazer muita coisa. Não vou mostrar muita coisa para você, só quero mostrar uma bem interessante que eu queria já mostrar neste vídeo, que é a possibilidade de você ver quantos FPS temos aqui no celular, enquanto a gente está mexendo, enquanto a gente está jogando, enquanto a gente está vendo o vídeo, quanto de FPS está, que é esta opção aqui, ó, Power Monitor. Quando você clica nele e dá um start, vem este quadro informativo para você. Aqui mostra os núcleos do processador, como está trabalhando, ele mostra também a temperatura, quanto está sendo utilizado de memória, que nós temos aqui 6 GB de memória RAM nesse Poco M4 Pro 5G, a versão que eu comprei. Mostra também a velocidade que está trabalhando, a resolução de tela, e se você estiver
com um jogo rodando, vai estar aparecendo também para você o FPS. Então, é uma funcionalidade bem legal quando você se tornar desenvolvedor poder utilizar. Agora, uma funcionalidade que é muito importante você saber é como mexer nas câmeras do seu Poco M4 Pro, né? Este é o símbolo da câmera, vou clicar aqui nela. E nós temos, eu vou ter que aceitar, vou aceitar tudo aqui. E agora que eu estou aqui nas câmeras, você percebe que tem um monte de câmera do seu Poco M4 Pro 5G, né? São bastante câmeras e agora eu vou te mostrar como você faz para utilizar elas. A primeira que está um X é a câmera principal, que é a câmera que vai ter a melhor qualidade de megapixel. Só que uma coisa que é interessante você fazer é você vir aqui nesses três pontinhos, ó. Quando você vem aqui, ele mostra realmente qual tipo de formato está para você tirar foto. E é bom você sempre ter essa informação para não tirar foto de uma forma errada, né? Então estamos aqui na câmera principal e a melhor foto vai ser com essa daqui, ó, 50M. Essa é a câmera principal, mas para tirar em 50 megapixels, você vem aqui nesse mais e clica no 50M. E aí você vai tirar a foto na melhor qualidade que o seu Poco M4 Pro 5G deixa. Eu não vou tirar nenhuma foto aqui, que é só realmente para te ensinar. Agora você perceba que aqui em cima tem outras duas bolinhas quando eu estou na parte de foto. Quando eu clicar nessa daqui, ó, ele mudou o zoom, mas ele não mudou só o zoom não, ele mudou também o formato de câmera. Agora estou numa câmera grande angular, é uma câmera com menor qualidade de imagem, mas aumenta o campo. Perceba só, eu vou colocar aqui, por exemplo, o meu AirDots 3 Pro, que eu já falei várias vezes aí no canal sobre ele. Ele está aparecendo aí para você e olha o tamanho que ele está. Vou colocar agora na câmera principal novamente e olha como ele ficou bem maior. Então, aqui a câmera grande angular realmente amplia bastante, olha a diferença, amplia bastante o campo para você conseguir tirar a foto de um ambiente, num grupo grande de pessoas, enfim, da maneira que mais te agrada. E aqui nessa última, você aumenta para duas vezes o seu campo de visão. Ó, principal, zoomzão, e agora a grande angular bem maior do que as outras. Além disso, você também consegue tirar foto nesta opção aqui, ó, que é o modo retrato. O que é esse modo retrato? É quando eu estou com um objeto focado, olha só, ele está focado, e o ao redor, que seria estas partes aqui, ele vai ficar desfocado. Perceba que eu consigo ver nitidamente os meus dedos e o AirDots 3, mas a parte lá do fundo está um pouco desfocada, não estou conseguindo ter tantos detalhes do que está aparecendo. Isso é algo legal para fazer um efeito de foto. Se você gosta de ficar numa foto onde você é o destaque e o restante ele fica desfocado, esta funcionalidade irá ajudar você a tirar estes tipos de foto. Além disso, nós temos também aqui dentro, na área Demais, a possibilidade de tirar foto no modo noturno, que não irei mostrar aqui, irei falar mais em detalhes nos testes de câmeras do Poco M4 Pro 5G, então é por isso que tem que ficar sempre ligado no canal para saber todos os detalhes das câmeras que temos aqui dentro. E além disso também, nós temos a possibilidade de ativar e desativar o HDR, deixando ele no formato automático ou no formato normal, da maneira da sua preferência. Então é algo bem legal para você agora saber como utilizar as câmeras do seu Poco M4 Pro 5G. Agora, uma outra funcionalidade que eu quero te mostrar aqui também é conseguir ouvir música no YouTube mesmo estando com a tela desligada. Você vai falar, Eliseu, isso é impossível, mas eu vou te mostrar que é possível sim. Para você fazer isso, você vem aqui em configurações novamente e procura por recursos especiais bem aqui e depois vem em caixa de ferramentas. A minha está ativada, a sua vai estar desativada. Ativando, você vem aqui, ó, gerenciar apps de vídeo. Vai aparecer aqui todos os tipos de aplicativos diferentes. Eu vou selecionar aqui o YouTube. Está agora selecionado, né? Beleza. Vamos agora entrar no YouTube. Então já coloquei aqui uma música para rodar, estou deixando aqui baixinho para não pegar muito a parte da música por questão de direito autoral, mas aquela opção está ativada. Uma coisa interessante para você ver, ó, local do atalho está em esquerdo. Vai ter um atalho aqui dentro do aplicativo do YouTube em esquerdo para agora eu poder utilizar para vídeo, que está um pouco escondido, mas está bem aqui, ó. Essa linhazinha é o atalho. Vou clicar nele aqui. Olha só, apareceu todas essas informações. Eu posso gravar, capturar uma tela, fazer transmissão, gravação, abrir um outro aplicativo junto com o YouTube. Vou fazer a abertura de um aplicativo. Olha só, vou abrir aqui, por exemplo, o Gmail.
Agora perceba que agora eu tenho uma janela. Enquanto o vídeo está rodando, eu consigo ter uma janela aqui flutuante. Posso clicar aqui novamente, abrir uma outra janela, olha só. E assim você consegue utilizar da maneira que mais te agrada. Aí, ó, deixa bem pequenininho também, esse tipo de ferramenta. Mas não é esse o foco aqui do vídeo, né? O foco é para você conseguir ouvir música mesmo que a tela esteja desligada. Para você fazer isso, você vem aqui mais uma vez na caixinha e rola aqui para a esquerda, olha só. Tem essa opção aqui, ó, vídeo com a tela desligada. Quando você clicar, ó, a tela desligou e olha só. A música continuou, tá desligada a tela, ó. Você pode até ver a tela de bloqueio, tá aí, ó. A tela de bloqueio tá aí. Vou aplicar para desbloquear, ó, música rodando. Desligar. Aí assim não acontece, tá vendo, né? Eu tenho que realmente deixar a música rodando, vir aqui na caixa de vídeo, selecionar, aí por aqui sim vai dar tudo certo e o vídeo vai continuar rodando. Algo bem legal, né? Uma outra coisa legal, para você às vezes que necessita de ter uma visão um pouco melhor em questão das letras dos celulares, é aumentar a letra do celular, que isso eu vou te mostrar agora. Você vem aqui em tela e aqui dentro de tela você vem em tamanho do texto. Quando você clica aqui, olha só, está nessa opção, nesse azulzinho, e eu posso colocar no máximo e deixar bem maior ou numa outro formato de utilidade. Deixar menor também, se você quer enxergar um pouquinho menor, e assim você coloca do tamanho que fica melhor para você conseguir enxergar, para você fazer uma boa leitura. Agora, uma outra funcionalidade de comodidade também é você conseguir ligar e desligar a tela apenas com dois toques. E eu vou te mostrar agora como é que você faz isso. Aqui em configurações, você vem em tela de bloqueio. Dentro de tela de bloqueio, vai ter esta funcionalidade aqui, ó, toque duplo para ligar ou desligar a tela. Vou agora deixar ativada, vou bloquear meu celular. Vou clicar duas vezes e a tela acende. Vou clicar duas vezes, apagar. Então essas funcionalidades já vai te dar um comodismo e também ajudar você a fazer coisas que nem imaginava que era possível aqui dentro do celular. Agora eu quero saber de você, essas funções que eu lhe mostrei vai te ajudar no seu dia a dia usando o seu Poco M4 Pro 5G? Comenta para mim nos comentários e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!